Aí, é o baile dos vigaristas. A fonte dos Mandela, DJ hein? Camponês, é o brabo da putaria. É que nós vai fazer. Fala pra onde eu vou te levar. Vamos pro meu apê. Ou uma resinha pra perguntar. Onde quer conhecer? Vai no vídeo do Pernambuco. Onde que eu vou te ter? Fala pra onde você quer me dar. É que nós vai fazer. Fala pra... Vamos pro meu apê. Ou uma resinha pra perguntar. Onde quer conhecer? Vai no vídeo do Pernambuco. DJ Camponês, é o brabo da putaria. É que nós vai fazer. Fala pra onde eu vou te levar. Vamos pro meu apê. Ou uma resinha pra perguntar. Onde quer conhecer? Vai no vídeo do Pernambuco. Onde que eu vou te ter? Fala pra onde você quer me dar. Que nós vai fazer? Fala pra... Vamos pro meu apê. Ou uma resinha pra ver o mar. Onde quer conhecer? Vai no vídeo do Pernambuco. Onde que eu vou te ter? Fala pra onde você quer me dar. Pernambuco.